Os termos soft e hard skills estão cada vez mais presentes no vocabulário da galera. E sabe no de quem mais? Das empresas. Não sabe o que eu tô falando? Calma que eu vou te explicar. Mas antes, roda a vinheta, produção! Bom, pra gente entender o que essas palavras significam, vamos do começo, beleza? Do inglês para o português, skills significa habilidades. Então, são aquelas habilidades que a pessoa tem e podem ser interessantes no mercado de trabalho. Em uma entrevista de emprego, o recrutador analisa essas qualificações e, com base nelas, escolhe o candidato mais apto para o cargo. Agora, que tal a gente falar um pouquinho sobre a diferença entre hard e soft skills? Não é difícil identificarmos as hard skills, pois elas dizem respeito ao conhecimento técnico da pessoa, ou seja, aquilo que pode ser aprendido por meio de um treinamento, curso, capacitação, daí no final é comprovado com um diploma, por exemplo. Por muito tempo, as empresas superestimavam esse tipo de conhecimento. Se você tivesse uma boa bagagem de hard skills, a vaga de emprego provavelmente seria sua. Porém, os tempos mudaram. Hoje, as soft skills também são muito relevantes na avaliação dos candidatos. As soft skills não se tratam de diplomas e certificações, mas de características sociocomportamentais de cada pessoa. Ah, e elas são mais difíceis de serem reconhecidas em um primeiro momento. Quer um exemplo? Se você é formado em inglês, certamente incluirá essa informação no seu currículo, né? E assim, ao lê-lo, o recrutador identificará essa hard skill. Simples! Agora, identificar a soft skill já é um pouquinho mais complicado. Se você é uma pessoa que tem facilidade em resolver conflitos, o seu chefe só vai notar quando você tiver que resolver algum problema na empresa. Percebe? As soft skills aparecem no dia a dia, na forma como você se comporta. E olha, elas são bem valorizadas, viu? Afinal, do que adianta um funcionário saber falar 3 idiomas, mas não conversar de forma educada com seus colegas de trabalho? O mais interessante é que você pode desenvolver essas habilidades. As hard skills podem ser trabalhadas por meio de palestras, treinamentos e cursos. Basta que a pessoa tenha proatividade e busque o conhecimento. Desenvolver as soft skills requer um pouquinho mais de paciência. Você precisa identificar quais aspectos precisam ser trabalhados em si e buscar o autoconhecimento. Algo que também pode ajudar é a cultura do feedback, ou seja, escutar daqueles que convivem com você o que pode ser melhorado em sua conduta. Galera, espero que esses termos tenham ficado claros e que de agora em diante vocês possam colocá-los em prática. Eles fazem toda a diferença e te ajudam a chegar mais longe. Então peguem essa dica, viu? Se gostou do vídeo, já deixa aquele like, compartilha com os amigos e comenta o que gostaria de ver aqui no canal. O Conhecimento é Show de hoje fica por aqui. Até a próxima!